O ataque começa em 30 segundos. Aqui não. É tão lindo aqui. Nunca pude apreciar isso antes. Soldado 76, cuidado, se apresentando para o serviço. Estou transportando a carga. Reinhardt, a seu dispor! Ninguém se esconde da minha mira. A carga chegou ao ponto de controle. Aqui estou eu. Por que a carga parou? Todo mundo pra cima! Reinhardt, a seu dispor! Devo levar a carga com segurança para seu destino! Não se preocupe! Amigos, eu serei o seu escudo. Fiquem atrás de mim. Hora de acertar as contas. Um presentinho pra você. A carga chegou ao ponto de controle. Os da Talon serão eliminados. Estou transportando a carga. Eu vou sentir isso amanhã.
dentro. Precisamos mantê-la segura. Venham me enfrentar! Deixa o dragão subir! Ninguém se esconde da minha mirra. Feito. Jogada da partida. Épico. Isso foi delicioso. Um tiro, uma morte. Você está bem?